O Mistério do Portal Dourado. Uma mensagem do pastor João Ribe Palharim, gravada na cidade velha de Jerusalém. Venda proibida. Cópias autorizadas. Reproduza e espalhe para todos os seus parentes, vizinhos e amigos. Olá, eu sou o pastor João Ribe Palharim. Nós estamos aqui no Monte das Oliveiras, na cidade de Jerusalém. Este Monte das Oliveiras era muito frequentado por Jesus Cristo. Ele vinha sempre aqui com os seus discípulos. Está escrito que de dia Jesus pregava no templo e de noite vinha aqui para o Monte das Oliveiras e repousava. E logo cedinho voltava para a cidade de Jerusalém, ia para o templo, onde o povo o escutava de boa vontade. Eu quero mostrar para você, ali na frente, olha só, o templo de Jerusalém. Então Jesus Cristo e os discípulos pernoitavam aqui e no dia seguinte, bem cedinho, faziam este caminho. Agora eu quero que você olhe ali no meio do muro, perto da cúpula dourada. Está vendo uma parte mais elevada e tem dois arcos. Repare, são os arcos de um portal. São os arcos de um portal. Agora repara que o portal está fechado. Deixa-me te explicar uma coisa importante. Atrás daquele portal, ali era a entrada, ficava o grande templo de Jerusalém, onde Jesus pregava. Aquela cúpula dourada que você está vendo agora não é o templo de Jerusalém. Aquilo é uma mesquita árabe, muçulmana. Na época de Jesus havia o grande templo ali. Um dia os discípulos ficaram maravilhados com aquela construção e foram falar com Jesus. E eu quero ler isso para você aqui no capítulo 24 de Mateus, que diz assim, versículo 1. E quando Jesus ia saindo do templo, olha lá, saindo do templo, aproximaram-se dele os seus discípulos para lhe mostrarem a estrutura do templo. Os discípulos maravilhados: Senhor, olha que estrutura, que templo magnífico. E de fato era. Era uma construção majestosa. Era o maior templo do mundo. Era uma coisa realmente mirabolante. Herodes o Grande demorou 46 anos para construir aquele templo. Só para você ter uma ideia, algumas das pedras, ou as menores pedras, tinham 5 toneladas. Aí os discípulos: Senhor, olha que estrutura. Versículo 2. Jesus, porém, lhes disse: Não vedes tudo isso? Aí Jesus mostrou tudo. Não vedes tudo isso? Em verdade vos digo que não ficará aqui pedra sobre pedra que não seja derribada. O capítulo 24 de Mateus vai começar a tratar das profecias do fim. Mas o que eu quero enfocar aqui com você é aquele portal por onde Jesus Cristo passava para ir ao templo e por onde ele passava quando saía do templo e vinha aqui para o Monte das Oliveiras, onde pernoitava ele e os discípulos. Veja, Jesus profetizou que não ficaria ali pedra sobre pedra. Aí você olha agora e me diz assim: mas pastor, eu estou vendo lá a muralha da cidade velha de Jerusalém. Eu estou vendo ali muitas pedras. O que você está vendo ali não é do tempo de Jesus Cristo. Porque no ano 70 da era cristã, houve uma rebelião aqui dos judeus e o exército de Roma quis abafar a rebelião. Então eles cercaram Jerusalém, como Jesus disse que iria acontecer. E eles sitiaram a cidade, fizeram trincheiras, colocaram tranqueiras. E neste cerco, eles tentavam tirar dali da cidade velha os judeus revoltosos. Esse cerco a Jerusalém foi uma coisa demorada e quando Roma finalmente venceu, a carnificina foi total. Homens, mulheres, crianças, revoltosos, idosos, todos morreram. Outra parte foi levada cativa, dispersa, enfim.
Aí os romanos destruíram tudo. Não ficou pedra sobre pedra. E mais ainda, até o gigantesco templo de Jerusalém foi destruído. Não ficou pedra sobre pedra, conforme Jesus Cristo tinha profetizado. Então, muitos séculos depois, no ano 1526 da era cristã, houve outra vez uma guerra no mundo. O Império Otomano, isto é, o Império Turco, que era a grande potência daquela época, no ano 1500 mais ou menos, eles invadiram e conquistaram Jerusalém. E o sultão turco, Suleimã, o Magnífico, ou Suleimã, o Grande, decidiu reconstruir sobre os alicerces da antiga muralha. Ele decidiu construir uma nova muralha. Então aquela muralha que você está vendo ali, eu peço que a câmera mostre, aquela muralha foi feita pelo sultão Suleimã no ano 1526. Quando ele estava fazendo aquele portal, ou melhor dizendo, refazendo o portal, os árabes vieram e disseram: sultão, pare, pare, pare. Tem uma profecia dos judeus que o Messias vai entrar em Jerusalém para reconstruir o templo, para que nenhum judeu passe por esse portal e diga depois que é o Messias esperado. Então, tranca o portal, lacra o portal, fecha o portal, coloque pedras no portal. Então repare, repare, o portal está fechado. Está vendo isso? Repare o detalhe, o portal está fechado. Porque assim, nenhum judeu entrará por aqui e dirá ao povo que é o Messias. E se o Messias judeu aparecer, ele será um homem santo. E um homem santo não pisa em terreno contaminado. Então, para impedir que o verdadeiro Messias pise e passe por aquela porta que nós já fechamos, vamos fazer na frente um cemitério, para que o terreno seja impuro. Se o terreno for impuro, nenhum nazireu, nenhum profeta santo judeu vai querer pisar ali, porque o terreno foi profanado. Então aquilo que você está vendo ali na frente, ó, olha na base do portal. É um cemitério. Um cemitério árabe. Preste atenção nisso. Preste atenção nisso tudo. Agora é que vem a palavra de Deus mais reveladora, mais linda. Uma palavra muito forte que eu vou ler para você agora. Está no livro do profeta Ezequiel, capítulo 44. Eu vou ler a partir do versículo 1. Olha que palavra poderosa. Preste atenção. Preste atenção. Eu te contei a história, agora eu vou te contar a palavra. Escute. Ezequiel 44, versículo 1 diz assim: então me fez voltar para o caminho da porta do santuário exterior, que olha para o oriente, a qual estava fechada. Atenção, essa é a porta oriental do templo. A porta exterior é aquela lá, da saída. A porta oriental, o que, que é a porta oriental? É porque ela olha para o oriente, isto é, para onde o sol nasce. Veja, Jesus vinha aqui, aquela é a porta oriental. Vou continuar a leitura. A porta estava fechada. Fechada. E disse-me o Senhor: esta porta estará fechada. Que maravilha, eu fico até emocionado de ler. E disse-me o Senhor: esta porta estará fechada, não se abrirá. Ninguém, oh glória, ninguém entrará por ela. Por quê? Porque o Senhor, Deus de Israel, entrou por ela, por isso estará fechada. Atenção, gente! Na verdade, o Suleimã, o Magnífico, o Grande, que não conhecia a Bíblia,
Os árabes que se opuseram ao Messias, que não conheciam as profecias e a revelação da palavra, que mandaram fechar aquela porta, que colocaram um cemitério na frente para ninguém passar. Um judeu não passa ali. Ninguém passa ali. Ninguém passa ali. Se eu quiser ir até aquele cemitério, eu não posso. Eu não posso. Não é porque eu seja nazireu, não. É porque não é permitido. Ninguém pode passar ali, ó, sem saber o sultão Suleimã, o Magnífico, e os árabes no ano 1526, tentando impedir a entrada do Messias, sem que eles soubessem, eles estavam cumprindo esta palavra poderosa. Por isso que a palavra de Deus é a verdade. A palavra de Deus é maravilhosa. Eu faço questão de reler isso para você, para que o teu entendimento seja aberto. Então, me fez voltar para o caminho da porta do santuário exterior, que olha para o oriente, a qual estava fechada. E disse-me o Senhor: esta porta estará fechada, não se abrirá, ninguém entrará por ela, porque o Senhor, Deus de Israel, entrou por ela, por isso estará fechada. Eu vou te dar uma prova agora de que Jesus não apenas é o Senhor, mas Ele é o Deus de Israel. Olha, só Jesus passou por aquela porta. Ele é o Senhor, todo mundo sabe disso. Ou os que creem, pelo menos, sabem disso. Mas a palavra está dizendo que a porta ficará fechada porque o Senhor, Deus de Israel. Você está compreendendo que Jesus é Deus? Porque o Senhor, Deus de Israel, entrou por ela, por isso estará fechada. Acabou. Acabou. Aquilo está fechado. Porque o Senhor, Deus de Israel, passou por ela. Jesus passou por ela várias vezes, entrando e saindo. Quem olhava para ele via só um homem com 12 seguidores que vinha aqui para o Jardim das Oliveiras, para o Monte das Oliveiras, que dormia aqui a céu aberto, e que de manhã cedinho retornava e entrava por aquela porta e pregava lá no templo. E depois retornava aqui para o Monte das Oliveiras. Jesus passou por aquela porta várias vezes e aquela porta estará fechada porque o Senhor, Deus de Israel, passou por ela. Os inimigos do Messias, sem saberem, cumpriram esta profecia que está no livro do profeta Ezequiel, capítulo 44, versículo 1 em diante. Aí você me pergunta, pastor João Ribe, até quando aquela porta estará fechada? Ah, belíssima pergunta. Vamos ver comigo aqui no livro do profeta Zacarias, capítulo 14. Eu vou ler a partir do versículo 1. Escute só. Fala sobre a volta do Senhor, o Deus de Israel. Eis que vem o dia do Senhor, em que os teus despojos se repartirão no meio de ti. Porque eu ajuntarei todas as nações para a peleja contra Jerusalém. E a cidade será tomada, e as casas serão saqueadas, e as mulheres forçadas. E metade da cidade sairá para o cativeiro, mas o resto do povo não será expulso da cidade. E o Senhor sairá e pelejará contra estas nações, como pelejou no dia da batalha. E naquele dia estarão os seus pés sobre o Monte das Oliveiras. Este monte que eu estou com os meus pés aqui. Olha aqui. Estarão os seus pés sobre o Monte das Oliveiras, que está defronte de Jerusalém, para o oriente. E o Monte das Oliveiras será fendido pelo meio para o oriente e para o ocidente. E haverá um vale muito grande. E metade do monte se apartará para o norte e a outra metade dele para o sul. E fugireis pelo vale dos meus montes, porque o vale dos montes chegará até Azel. E fugireis assim como fugistes do terremoto nos dias de Uzias, rei de Judá. Então virá o Senhor, meu Deus, e todos os santos contigo, ó Senhor. Olha que maravilha a palavra. Deixa eu te explicar isso.
O Monte das Oliveiras não era apenas o lugar preferido de Jesus para pousar à noite. O Monte das Oliveiras foi o palco de muitos acontecimentos, muitos e muitos acontecimentos na vida de Jesus. Aqui ele profetizou inclusive sobre o fim. Este Monte das Oliveiras, para resumir para você, foi o último lugar que Jesus Cristo pisou quando estava aqui na terra e aí subiu aos céus. Os discípulos viram ele subir aos céus aqui, sem a ajuda de cordas, de balões ou de qualquer tipo de equipamento. Ele foi elevado ao céu e os discípulos ficaram olhando, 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 até que uma nuvem no céu o ocultou. Os discípulos continuaram olhando para o céu. Cadê Jesus? Dá para ver ele ainda? Ele já sumiu. Olha na nuvem, vê se dá para ver ainda. Você está enxergando bem? Aí vieram dois varões vestidos de branco. Se colocaram aqui no Monte das Oliveiras, ao lado dos discípulos. E os dois homens disseram: varões galileus, por que estáis olhando para o céu? Este mesmo Jesus, que entre vós foi recebido em cima nos céus, um dia há de vir, assim como para o céu o vistes subir. Ele há de vir. E a palavra aqui em Zacarias está confirmando que ele virá. E quando ele vier, ele vai colocar os pés aqui no Monte das Oliveiras. E quando os seus pés pisarem aqui, o Monte das Oliveiras será fendido pelo meio. Como que ele vai se fender pelo meio, minha gente? Só através de um terremoto. Escute, quando Jesus Cristo morreu na cruz, aconteceu um terremoto. Quando Jesus ressuscitou, aconteceu um terremoto. E quando ele colocar os pés aqui, vai ter um terremoto. Vai se abrir aqui uma fenda. Preste atenção. Uma fenda que vai abrir o Monte das Oliveiras. Ou seja, vai criar um caminho até o portal dourado que está fechado. Essa fenda que vai separar o Monte das Oliveiras em dois, vai tirar aquelas sepulturas da frente. Vai abrir um caminho nesse vale. Olha aqui, vai abrir um caminho aqui. Aí o Senhor Jesus entrará. Será um dia tão magnífico que as pessoas fugirão de medo. Disse aqui a palavra que fugireis, assim como fugistes do terremoto nos dias de Uzias, rei de Judá. Então virá o Senhor meu Deus. Oh glória! Então virá o Senhor meu Deus e todos os santos contigo, ó Senhor. E acontecerá naquele dia que não haverá preciosa luz, nem espessa escuridão, mas será um dia conhecido do Senhor. Nem dia, nem noite será. Ó, o tempo vai parar. Será um dia inesquecível. E acontecerá que no tempo da tarde haverá luz. É interessante que quando Jesus morreu naquela sexta-feira, do meio-dia, quando começa a tarde, até as 3 da tarde, houve trevas em toda a terra. Por quê? Porque mataram o Messias. Mataram o Senhor nosso Deus, o Deus de Israel. Houve trevas, mas quando ele voltar não haverá trevas. Haverá luz. Claro, haverá grande luz. Escute só, naquele dia também acontecerá que correrão de Jerusalém águas vivas. Metade delas para o mar oriental. Que mar oriental é esse? O mar morto. Você ainda não assistiu a mensagem O Mistério dos Bolanes do Mar Morto? Essas águas vivas estão sendo profetizadas aqui em Zacarias, mas também lá em Ezequiel. Olha a palavra se cumprindo. Olha a palavra combinando. Olha a palavra encontrando coesão. As águas vivas correrão para o mar oriental, o mar morto, que não será mais morto, porque o Deus, o Senhor da vida, voltou a este mundo, não haverá mais morte. E metade delas até o mar ocidental, quer dizer, o mar Mediterrâneo. No estio e no inverno sucederá isso. Agora escute essa palavra. Escute, porque é isso que vai acontecer. Tudo que está na palavra vai se cumprir. Está se cumprindo. E o Senhor será rei sobre toda a terra. Naquele dia, um será o Senhor e um será o seu nome. Esse dia está chegando. As profecias estão se cumprindo. Só não entende, só não crê quem não quer. Você que diz que a Bíblia é um livro de fábulas, invenções, é um livro alterado, nada disso. A Bíblia é fiel. Os copistas da Bíblia,
Eles nunca erravam na cópia. Não há cópias adulteradas. A palavra de Deus nunca foi adulterada. Nós estivemos em Qumirã, ali onde foram achados os manuscritos do Mar Morto, com a Bíblia da época de Cristo, e até de 100 anos antes de Cristo. E a Bíblia daquela época é a mesma Bíblia de hoje, a Bíblia não foi alterada. Jesus Cristo está profetizado nas Escrituras, tanto do seu nascimento, sua vida, sua morte na cruz e a sua ressurreição, e não só isso, a sua volta também. Está tudo escrito aqui neste livro, ó. Este é o livro mais moderno do mundo, viu? Isso não é um livro de antiguidades, não. Esse livro, ele conta a origem, o princípio, ele conta a história, ele conta o passado, ele conta o presente. A nossa época está descrita aqui nas profecias em Mateus capítulo 24, que Jesus profetizou. A nossa época está aqui relatada, vá ler e aprender. E o futuro também está profetizado. Por isso, este é o livro dos livros. Não tem para ninguém, não. Este é o livro dos livros. E este livro que não mente, que não falha, está profetizando que Jesus Cristo vai pisar aqui quando voltar. E ele passará por aquele portal. Ninguém pode passar por ali, não. Eu não posso, você não pode, os judeus não podem, os árabes não podem, ninguém pode. Vai ficar fechado, porque o Senhor, Deus de Israel, passou por ali. E só se abrirá quando ele voltar. Aí ele vai caminhar até lá. Aí ele entrará na sua cidade, Jerusalém, a cidade do grande rei. Aí o Senhor será rei sobre toda a terra. Um será o Senhor e um será o seu nome. Hoje você fala Pai, Filho e Espírito Santo. Mas depois que Jesus voltar, acabou, viu? Acabou o mistério da Trindade. Um será o Senhor e um será o seu nome. Yeshua. Em português, Jesus. Em inglês, Jesus. O rei de toda a terra. Eu estou te contando tudo isso porque eu fico apavorado. Eu sou o pregador do Evangelho. Eu não pedi para Deus para ser um pregador do Evangelho. Mas desde que Ele me chamou para pregar, eu choro pelas almas. Eu tenho sede da palavra. Eu tenho sede de ganhar almas. Eu tenho sede de ganhar a tua alma. Eu preciso muito, muito pregar para você. Te mostrar a verdade para que você creia. Se eu pudesse fazer com que você cresse na marra, por Deus, que eu o faria, mas eu não posso. Se eu pudesse obrigar você a crer, por Deus que eu o obrigaria, mas eu não posso. Eu tenho que pregar. Jesus disse, ide pregar o Evangelho a toda criatura. Eu tenho que pregar. Eu vivo mostrando as coisas para você acreditar. Jesus é Deus, Jesus é o Senhor. E breve Ele será rei em toda a terra. E como é que você quer estar quando Ele chegar? Você não poderá governar com Cristo se não estiver com Cristo agora. É por isso que eu estou com Jesus. É por isso que eu não me desvio. É por isso que eu não me afasto da palavra. É por isso que eu tenho temor de Deus no meu coração. Porque quanto mais eu estudo esta palavra, mais eu vejo o quanto ela é fiel, verdadeira e atual. E como cada fato aqui descrito e previsto está se cumprindo. Eu sinto temor. Eu preciso ganhar você antes que Jesus volte. Eu preciso que você entregue a vida para Jesus, porque eu quero te arrancar das mãos sujas do diabo. E eu tenho pessoas comigo fazendo isso. Os meus pastores, os meus obreiros, no Brasil e no exterior. Eu tenho os pregadores do telhado que estão me ajudando a fazer isso. Estamos fazendo o maior trabalho evangelístico que o Brasil já viu. Não tem ninguém fazendo o trabalho que nós estamos fazendo. Eu não falo isso para menosprezar ninguém, não. Eu estou falando de pregação da palavra. Viu? Não estou falando de clubes religiosos. Eu estou falando da casa do Senhor. Eu estou falando de salvação. Eu fico desesperado. Desde que o Senhor me mandou pregar, eu sinto esse desespero em mim. Porque o tempo está se esgotando. E até quando você vai esperar para entregar a vida para Jesus? Para reconhecer que Ele é o único, suficiente, exclusivo e eterno Salvador. Quando que você vai deixar os teus ídolos, os teus amuletos, a tua religiosidade, a tua tradição religiosa, hein? Quando que você vai deixar a feitiçaria, a magia negra, o erro, a incredulidade?
Quando que você vai abandonar essa vida errada que está levando? Quando que você vai acordar? Você quer acordar tarde demais? Eu não gostaria de estar na tua pele. Essa palavra chegou até você, sabe por quê? Porque não apenas eu quero ganhar a tua alma. Jesus quer que a sua alma seja salva. Por isso que ele morreu por você. Por isso que ele se deixou ferir daquele jeito. Mas a morte não pôde destruí-lo. Ele ressuscitou, sabe por quê? Porque ele é a ressurreição e a vida. Porque ele é Deus. E o Senhor breve voltará. Quer entregar a vida para Jesus agora? É tão fácil. É tão fácil que se você não for salvo, a culpa será só sua. É tão fácil, basta você dizer, sim, eu quero receber Jesus Cristo agora, como meu único, suficiente, exclusivo e eterno Salvador. Se você falar isso, o teu nome será escrito no livro da vida, que está lá no trono de Deus. Aquele livro onde só Ele põe a mão, onde só Ele pode escrever. O teu padroeiro não pode escrever teu nome naquele livro. O teu santinho, a tua santinha não pode escrever o teu nome naquele livro. Nenhum, ninguém, nem homem, nem mulher do passado, do presente ou do futuro, ninguém pode mexer naquele livro para escrever o teu nome. Nem anjo, nem arcanjo, nem querubim, nem serafim. Ninguém pode pegar naquele livro para escrever o teu nome. Ou você entrega a vida para Jesus e Ele mesmo escreve o teu nome no livro da vida, ou o teu nome nunca estará lá. E se o teu nome não estiver lá, então será muito triste para você. E hoje é tão fácil ser salvo. Basta você dizer assim, eu quero receber Jesus Cristo agora, como meu único, suficiente, exclusivo e eterno Salvador. Alguém te deu esse DVD e disse, assista isso. Tenho certeza que foi um pregador do telhado que quer ganhar a tua alma e você assistiu esta mensagem. Ou quem sabe você baixou esta mensagem no YouTube, na internet, ou está vendo na televisão. Eu não sei como chegou até você esta mensagem. Eu só sei que Deus deu um jeitinho desta mensagem chegar diante dos teus olhos e diante dos teus ouvidos, para que você tenha a oportunidade de receber Jesus como teu único Salvador. Então é só você dizer, eu quero. Se você quer mesmo, coloque a mão direita sobre o teu coração agora. Coloque a mão direita assim. Diga sim, eu quero. Eu quero receber Jesus como meu único, suficiente, exclusivo e eterno Salvador. Diga isto agora. Diga. Você que está nos ouvindo pela rádio em qualquer lugar do Brasil, Angola, Moçambique, Cabo Verde, Tomé e Príncipe, Guiné-Bissau, Portugal, Ilha da Madeira, Guiana Francesa, Argentina, Uruguai, Paraguai. Eu tenho ouvintes no Japão, eu tenho ouvintes na América do Norte, eu não sei onde você está. Você quer entregar a vida para Jesus agora? Onde você estiver, abra a boca e diga, sim, eu quero. Porque a palavra diz, se com a tua boca confessares a Jesus como Senhor, e se no teu coração creres que Deus o ressuscitou dos mortos, então serás salvo. Quer ser salvo? Quer ser salva? Viu como é fácil? Diga, sim, eu quero. Isso, com a mão direita sobre o teu coração. Você pode se ajoelhar agora ao lado do seu televisor, ao lado do seu computador, ao lado do seu rádio, onde você estiver. Então se ajoelhe. Está ouvindo esta mensagem no celular ou num aparelho, não dá para ajoelhar, está dentro do trem, comboio, metrô, lotação, van, ônibus, onde você está, caminhão, automóvel, não dá para ajoelhar, tudo bem. Tudo bem, coloque a mão direita sobre o teu coração, porque eu quero orar por você agora. Muito bem. Com bastante fé, ore assim comigo. Meu Deus e meu Pai. Diga, não tenha vergonha não. Meu Deus e meu Pai, eu ouvi a tua santa palavra. Ela está comprovada, porque é fiel. A tua palavra não mente jamais. A Bíblia não mente jamais, porque é a tua palavra e eu creio nela. Eu creio que Jesus Cristo é o único, suficiente, exclusivo e eterno Salvador da minha vida. Então eu te peço, Pai, escreve o meu nome no livro da vida, porque eu recebo agora o Senhor Jesus como meu Deus, como meu Salvador, como meu Redentor. Pai querido, não permita, ore comigo, vamos lá. Pai querido, não permita
que o meu nome seja riscado do livro da vida, mas me ajude aqui neste mundo a perseverar até o fim. Por Jesus Cristo, o meu único, suficiente, exclusivo e eterno Salvador para todo sempre. Amém. Pregadores do Telhado, feliz a nação cujo Deus é o Senhor.